Sit. Paw. Paw. Good boy. Don't squish her completely. She literally likes my hands. She's gonna fall asleep. You're such a good boy, Oxford. Oh yeah, you're best boy. Oh yeah. This is it. Mr. Poacher. Flinke, jongen. Flinke, jongen. The flinke event. เดี๋ยวตกเดี๋ยวร้อน
Como é que você tá? Esse é o Jorge, não é? É. Ô, Jorge! Ô, Jorge, faz tempo que eu não te vejo. Você não tem mais falado comigo? Ô,